homem tem seu preço, todo santo tem seu dia. Mundo velho está mudado de quando os avós viviam, quando a palavra de um homem mais que dinheiro valia. Pra se firmar um negócio, documentos não havia, arrancavam fio da barba e dava por garantia. Não usava documentos como nos tempos atuais, para tratar com o homem costumava pensar mais. Porém se desse a palavra por nada voltava atrás.